vídeo pra você ligado na Copa. Você aí que está ligado na Alemanha. Falamos ao vivo do Mercedes-Benz Arena, na casa do Stuttgart da Alemanha, pra Itália e Austrália, a estreia dos atuais campeões da Euro Virtual. E a escalação da Itália, que vem com Donnarumma, Bonucci, Chiellini, De Ciclio, Florenzi, Jorginho, Verratti, Insigne, Candreva, Belotti e Immobile. Immobile fez gol na final da Euro. Vamos para a escalação dos australianos. Vem aqui com Ryan, McGovern, Sainsbury, Smith, Dejanet, Reginald, Moon, Irving, Rogic, Leck, Schmidt, Tim Cahill, que é um bom jogador australiano, tá no banco. Vamos lá. É a primeira partida do grupo F, última partida do dia. Rola a bola! O árbitro apita e começa Itália e Austrália pela Copa do Mundo. E já vem a Itália chegando com o Florenzi. Passa para Belotti. Insigne mais atrás para Verratti. Vem tentando chegar. Itália fica com o Rui, mas é falta. O árbitro marcou a falta. Deixa eu sentar que não vou narrar essa porra de pé, não. Insigne na bola. Pode pitar o golaço de falta agora. Bateu o Insigne. Passa perto para ir para fora. Vindo, repito, lance Sainsbury. Tocou errado. Vem Belotti, vem Itália, bateu pra fora. Belotti. WTF, tá passando um carro com uma música bugada aqui, né? Foda-se. Vamos lá, vem a Itália chegando, tirou do Sainsbury, Belotti vai bater pro gol, olha a chance, olha o gol! Ryan pra fazer o gol. Deixa eu ver quanto tempo deu, 240, tá até 5 horas isso aqui. Tem jogo, olha o cruzamento, toque! Pra fora, quase o gol da Itália. Oito minutos, mais campeões da Eurocopa Virtual. A Itália venceu a Eslovênia naquela final memorável para os italianos. Um 4-2. Vem aqui o Verratti, lançamento para Belotti. Olha o gol da Itália pintando. Olha aí, time de zaga da Austrália. A bola volta aqui, o Insigne. Sai a remessa lateral, fica aqui para Dejanek. Juric, recuperação de bola do Insigne. Verratti, se você estiver chutando algum eco é porque eu tô aqui no box do banheiro, né? Foda-se. Vem a Itália chegando, e o Abre, gol! Não, pegou o Ryan, joga pra escanteio. Tinha tudo pra fazer o primeiro gol da Copa da na Itália. Não, primeiro gol da Itália na Copa. Isso aí, falei errado. Candreva, passou pra Desiglio. No meio pra Verratti. Verratti pra Jorginho. Vai bater daí, Jorginho. Tocou atrás pro Candreva. Jogou pra Belotti. Olha o passe na frente. O chute pro gol. Travado. Fica pra seleção australiana. Vai pro contra-ataque agora. O lançamento. Insigne. Já batemos os 20 minutos de bola rolando de primeiro tempo até agora. 0-0. Tudo igual. Belotti limpou. Vai fazer o gol. Bateu. Bola bateu na zaga. E ficou ali para a seleção australiana. Sainsbury. McGovern. Irvine. A Austrália não consegue passar do campo de defesa. Só da Itália. O passe na frente do Immobile. Vai chegar. Não. Tinha que passar ali pro Belotti, que estava passando. E passou errado aqui. Passou para o Candreva. Agora fica com o Bonucci. Verratti. A gente chega. Não, vem Itália, Austrália chegando. Juric. Recuperação de bola do Florenzi. Jorginho. De Ciclio. Bola aqui é pra Belotti. Vem Itália, Immobile. Limpou pra bater pro gol. Jedinak pra fazer o corte. A Austrália até agora tá conseguindo suportar a pressão italiana.
e até agora vai conseguindo ficar com 0-0. E hoje já tivemos mais dois jogos da Copa. Tivemos a vitória da Costa Rica sobre o Japão por 2-1. E tivemos também, já falo que vem a Itália! Pegou! Sobrou na rede pelo lado de fora. Por pouco a Itália não faz o gol. Tivemos a vitória da Costa Rica sobre o Japão por 2-1. E a vitória da Holanda sobre a Argentina por 3-1. E vem a Itália chegando, vai fazer o gol. Olha o Immobile. O juiz vai dar pênalti. É pênalti para a Itália. E vai tomar o cartão amarelo. Tomou essa virada, carequinha. Parece Tardelli. Pênalti para a seleção da Itália. Pênalti em cima do Immobile. Nem será que vai para a cobrança do pênalti? É o Insigne. 37 minutos de bola rolando. Vai para a cobrança do pênalti, Insigne. Pode abrir o placar. Vai no gol, bateu Insigne! Pro gol! Da Itália! Abriu o placar no Mercedes-Benz Arena. A Itália faz 1-0 para cima da Austrália. Vai conseguindo seus primeiros 3 pontos. E vem aqui o Belotti. Vem a Itália chegando. Boa limpada. Cortou, bateu pro gol. Bateu! Ryan. Uma grande defesa de Ryan. Vai ter escanteio. Vai ter escanteio para a seleção italiana. É o Candreva na bola, 40 minutos de bola rolando. Candreva jogou na área, bola pra uma bruta, quando vai passar! Gol! Da Itália! Da Itália! Sabe de... Quem é dele? Immobile! Faz o segundo gol da seleção italiana. É o segundo da Itália, o segundo dos atuais campeões da Euro. Esse gol, tô meio baixo porque eu tô tentando narrar de noite. Essa porra. Narrei metade do primeiro tempo. Tarde, só que não tinha ninguém, né? Eu narrei alto, meio alto eu narrei. Agora tô vendo que meio baixo. Mas acaba o primeiro tempo. 2 para a Itália, 0 para a Austrália. Vocês aqui que essa porra tá pingando. Vamos para o show do intervalo. Fui. Rola a bola, começa o segundo tempo. E agora entrou o time Keio no lugar do Jedinak. E olha a bola tocada errada. A bola fica aqui com o time Keio. Juric, Leque. Olha a Austrália chegando. Mui, passou no meio. Recuperação de bola do Insigne, que já fez um gol de pênalti hoje. Bola aqui pra Belotti. Belotti lançou aqui pra Immobile. Vai lançar na frente. Sofreu o carrinho ali, mas nada de falta. Segundo o Carequinha. Bola lá na frente, fica pra Jorginho. Jorginho, Verratti. Insigne. Vem a Itália chegando. Vem aqui o Insigne. Tipo, pode bater daí, Insigne. Vai bater. Não bateu, a bola fica pra Austrália. Fica pra seleção australiana. Se chover, fica pingando, tá fora pra tentar arrumar essa porra. Vem a Austrália chegando. Chute do Jorit! Donnarumma!
fazendo defesa. Defesaça, Bruno. Vamos jogar para esse manteio, escanteio para a Austrália. Levantamento da bola por finiça do outro Naruma. E vai agora no top contra-ataque. A seleção da Itália sofreu a falta. É o último jogo do domingo, o último jogo desse quarto dia de Copa do Mundo virtual. Hoje já tivemos dois jogos, já falo, porque vem a Itália. Ainda pediu o pênalti ali, mas foi nada. E é agora contra-ataque para a seleção australiana. Recupera. Ali o Florenzi. Fica aqui com o Immobile. Perdeu a bola de novo. A bola fica aqui com o Tim Cahill para a seleção australiana. Matthew Leck. Cahill. McGowan. Só para Rosic. 66 minutos. São 21. De bola rodando. A bola fica aqui com o Immobile. Passou para Belotti. Vem a Itália chegando. Pode fazer o gol. Belotti limpou. Tira de lazar. A bola não passou para mim. Não, sai daqui. Vem aqui a Austrália chegando. Boa bola para Juriti. Cabeceou. Ficou para a dona Ruma. Que faz vira uma defesa. A bola consegue. Vai tentar o contra-ataque da Itália. Vem com o Verratti. Decide. Belotti. Vai lançar lá na frente. Recuperação de bola da Austrália. Bola aqui com o Leck. Juric. Vai lançar a bola na frente. Recuperação de bola da Itália com o Verratti. Bom passe que deu certo. Fica aqui com o brasileiro naturalizado italiano, Jorginho. E Belotti. 78 minutos. Tá acabando o jogo. Tá chegando perto do final. Vem aqui, Bob. Limpou bonito. Tocou pra Belotti. Passa. Passa a esquerda do gol do Ryan. E sai em tiro de meta. Agora saiu o Candreva, entrou o Chiesa. Não, não é o Chiesa aquele lá. É outro Chiesa. E olha lá, chega a jogada da Itália com o Immobile. Chuta, meu filho. Pô, ficou. Hoje já tivemos o jogo ao meio-dia. Vitória da Costa Rica sobre o Japão por 2-1. Tivemos também a vitória da Holanda por 3-1 sobre os irmãos. E vem aqui o Juric chegando na estrada. A bola vai para fora. Vai se encaminhando para um 2-0, para uma vitória italiana contra a Austrália. E saída do Immobile para a entrada do Bernadeschi. O 84 minutos de jogo. A bola fica com o Insigne. Vem a Itália chegando. Insigne passou para Belotti. Boa bola para o Belotti. Vem chegando o Nipo. Vai bater pro gol, Belotti. Bateu pro gol. Bateu pro gol. Bateu pro gol. Pro gol. Gol da Itália. Belotti, tava faltando um golzinho do Belotti. E ele fez o gol, o camisa 9 italiano. Bota pro fundo da rede. Faz o terceiro gol italiano. E ferrando a coca de quem apostou em 2-0 pra Itália. 3-0 pra seleção italiana. Smith. Estamos perto do final. Falta já foi cobrada ali, Jorginho. Só para Belotti. Em cima. Olha a chance do quarto gol. Vai pintar o quarto. Vai pintar o quarto da Itália. Bola aqui com o Chiesa. Bela limpada do Chiesa. Tira de lá. A defesa sobrou. Com sabe muito. Bola. Tira na zaga. Comparou o outro. Que entrou no segundo tempo. Se você falar. Vem aqui, Bernadette. Boa bola, vai bater pro gol. Tira de vazaga, sobrou. Jorginho, chuta, não chuta. A bola fica aqui pra Austrália, mas a puta. O carequinha. 3 pra Itália, 0 pra Austrália. Gols de Insigne, de pênalti. Immobile
E Belotti, esse é o último jogo do dia. No quarto dia de Copa do Mundo. Amanhã temos mais 3 jogos. Na segunda-feira teremos a estreia do Brasil. E é isso. Eu vou indo nessa. Falou.